Meus amigos, bom dia a todos. Armindo Vieira Júnior aqui da Cia da Abelha. E a gente vai bater um papo legal hoje sobre uma temática que todo mundo aí está envolvido, que é a questão da imunidade a partir da utilização da própolis. O que mais as pessoas têm chegado aqui na Companhia da Abelha e perguntado? Até que ponto a própolis ela vai proteger você, sua família, a partir do consumo, contra o coronavírus? O coronavírus entrou na onda, né? Entrou aí na moda do momento, está aí sendo falado aos quatro cantos do mundo, né? E trazendo muito pânico à população do planeta como um todo, né? A gente vai debater hoje largamente sobre esse tema, dentro daquela ideia de trazer uma temática mais profunda para vocês em cima do assunto. E a gente discorreu um pouco sobre a questão da própolis, no sentido do aumento da imunidade do organismo e de conferir uma proteção adequada para o organismo, não só contra o coronavírus, contra também outros tipos de micro-organismos. A pergunta que todos chegam fazendo é: própolis verde ou a própolis comum, ela protege contra o coronavírus? Ela mata o coronavírus? A resposta ela é muito simples de ser dada. Não sei. E por que não sei? Porque isso carece de estudo. Da mesma maneira que o pessoal está ainda tentando entender essa variedade do coronavírus que está espalhando aí pelo planeta, ainda mais a ciência sequer sabe se a própolis efetivamente ela tem um resultado contra o coronavírus. Isso para poder determinar do ponto de vista científico. Isso quem tem que responder são os pesquisadores no tempo devido para poder proceder às pesquisas em laboratório, utilizando ali o vírus isolado para poder ver a ação da própolis sobre o vírus. O que a gente pode determinar em relação à própolis é que ela aumenta a imunidade. Isso aí, o que não falta são publicações referendando a atividade antimicrobiana da própolis verde contra vírus, contra bactéria, contra fungos, contra leveduras, contra todos os tipos de micro-organismos que acometem o organismo humano. A própolis verde do alecrim do campo, ela confere um aumento de imunidade e uma proteção. E mesmo em determinados casos, onde existe o processo infeccioso advindo ali de uma bactéria ou um vírus, ou mesmo um fungo ou uma levedura, existem publicações que referendam a utilização da própolis no sentido de matar esse micro-organismo presente no organismo. Mas a gente pode hoje aferir e dizer que a própolis verde ela tem uma atividade de matar o coronavírus? Se eu respondesse que sim, eu estaria sendo leviano, irresponsável. Por quê? Porque não há publicação ainda referendada disso. A preocupação hoje que existe em relação ao coronavírus, por parte da comunidade científica de todo o planeta, é o desenvolvimento de uma vacina, muito provavelmente com vírus inativado, para poder estimular o nosso organismo a produzir anticorpos para poder combater o vírus do coronavírus. Então, a gente não pode afirmar com exatidão que a própolis ela mata o coronavírus. A resposta é não sei. Só o tempo vai dizer isso a partir da evolução das pesquisas. Mas a gente pode dizer e a gente pode afirmar com muita segurança que a própolis ela aumenta a imunidade. Se você entrar no Google acadêmico, existe o Google normal, que é o Google das pesquisas do dia a dia, e existe o Google acadêmico. Você pode digitar lá no Google, Google acadêmico. Você vai cair numa plataforma científica do Google, aonde você encontra ali pesquisas das mais variadas. E se você digitar lá, própolis verde e baixa imunidade, própolis verde, vírgula, baixa imunidade, você vai encontrar só no Google acadêmico mais de 12 mil resultados de busca científica referendando a utilização da própolis verde no sentido do aumento da imunidade. Então, isso já existe pesquisa conclusiva disso, feita no Brasil, feita no Japão, feita nos Estados Unidos, feita em universidades da Europa, que corroboram a utilização da própolis no sentido do aumento da imunidade. Então, se a pessoa ela está ali, tendo ali infecções recorrentes de garganta, advinda de processos gripais, não necessariamente do coronavírus, inclusive a maioria das gripes do mundo, elas são acometidas pelos vírus influenza, né?
É o vírus que acomete a população aí todos os anos. Quando a gente toma ali a vacina antigripal, que todo ano o governo disponibiliza na rede pública para a gente ser vacinado, ali são vacinas que você já tem já vírus inativados de vírus do grupo influenza, que acometem a população brasileira, e que a gente toma a vacina no sentido da prevenção do não aparecimento daquele processo gripal no organismo. Então, não só contra gripes de vírus influenza, mas também bactérias do sistema gastrointestinal, bactérias respiratórias. A gente tem uma atividade da própolis muito poderosa e principalmente no sentido da prevenção do aumento da imunidade. Se você digitar novamente própolis verde e atividade antiviral, ou seja, a atividade da própolis verde, né, contra vírus dentro do organismo, a gente encontra mais de 8.600 resultados de publicações científicas referendando o uso da própolis em atividade antiviral, ou seja, matar o vírus no nosso organismo. Atividade de eliminar o vírus no organismo. Isso já tem publicado a respeito da própolis verde. Se a gente digitar ainda própolis verde e atividade antimicrobiana, a gente vai encontrar mais de 16 mil resultados no Google Acadêmico. Tudo isso referendando o quê? Referendando a atividade da própolis no sentido da prevenção, principalmente. Tem a atividade dele terapêutica, se você tiver com um processo infeccioso causado por uma gripe, uma bactéria, um fungo, uma levedura, em diferentes estágios de evolução de infecção no organismo, você tem hoje referência acadêmica no Google Acadêmico, no PubMed, nos sites de busca científicos, que referendam o uso da própolis verde no sentido não só de combater a infecção, se você tiver com infecção, mas principalmente no aumento da imunidade do organismo. Então, o consumo da própolis verde é algo que a gente recomenda nesse momento. Por conta do coronavírus? Não! Não é por conta do coronavírus. Por conta de um processo que a gente já está entrando aí agora de outono e inverno, onde as gripes normais elas vêm mesmo. Onde as infecções de garganta vêm mesmo. Onde as infecções do sistema gastrointestinal aparecem com muito mais frequência. Então, você estabelecer o consumo da própolis verde vai ser fundamental, não só para você, mas para a sua família, terem o sistema imunológico ativado, terem o sistema imunológico trabalhando no máximo da atividade dele, no sentido de causar, de gerar um bloqueio no seu organismo contra a entrada de micro-organismos diversos. A gente pode dizer que vai bloquear o coronavírus? Não sei. Mas se acontece com outros micro-organismos, muito provavelmente, elevando o sistema imune do organismo, é bastante provável que ele confira ao organismo uma melhora na resposta imunológica, não só contra o corona, mas também contra outros micro-organismos. Você não vai tomar própolis para o coronavírus, você vai tomar própolis para aumentar o seu sistema imune. A sua preocupação não tem que ser o coronavírus é mais um vírus. Vocês não tenham dúvida, a gente vai estar até aqui apresentando um vídeo em seguida do Dr. Benny Schmidt, né? Que é um médico e professor há 45 anos da Escola Paulista de Medicina. Ele é um dos principais médicos da Escola Paulista de Medicina e que traz um vídeo muito interessante sobre a questão do coronavírus. Assiste aí o Dr. Benny aí e logo em seguida a gente vai voltar aqui para poder conversar aqui sobre o que a gente vai estar trabalhando. E o tema de hoje, novamente, é o coronavírus. As notícias sobre o coronavírus só tendem a crescer no mundo inteiro. Em todos os jornais de todos os países, as primeiras notícias, logo pela manhã, são sobre a disseminação de um vírus chamado coronavírus. Infelizmente, tem se passado informações que não condizem com a realidade científica. Cientificamente, como patologista da Escola Paulista de Medicina, há 45 anos que exerço a profissão, tenho a dizer que o vírus não é patogênico, não é capaz de causar nem mesmo a gripe que a gente conhece e que todo mundo conhece. E esse vírus também está muito longe de ser letal. É verdade que morreram algumas pessoas que eram portadoras de coronavírus.
Mas isso não significa, de maneira alguma, que o vírus foi o causador da morte. Para se afirmar que o vírus causa a morte de alguém, é preciso de uma autópsia bem feita, coleta de material de todos os órgãos, órgãos essenciais à vida, como coração, pulmão, com a infecção viral típica, que seria uma inflamação intersticial no pulmão, por exemplo, coisa que o coronavírus não dá. Os dois casos autopsiados na Itália não mostraram isso. Então, como patologista, eu venho reafirmar que a proporção que está sendo dada no mundo ao coronavírus, parece que o mundo inteiro parou por um vírus que nem gripe é capaz de produzir. É desproporcional à verdadeira patogenicidade desse vírus. É um vírus que, quando muito, os dois pacientes internados no Hospital Albert Einstein foram internados com coriza no nariz, simplesmente. Ou seja, com o nariz escorrendo. Vocês imaginem se todo mundo que está com o nariz escorrendo fosse parar num hospital. E agora, os governadores do nosso país, do meu amado Brasil, estão pedindo R$1 bilhão para tratar de uma epidemia do coronavírus no Brasil, que ainda não é epidêmica no nosso país, e que também pode ser, e que não faz mal a ninguém, porque o coronavírus não faz mal a ninguém. As pessoas que morreram, volto a repetir, morreram de outras comorbidades. A gente morre, todo mundo vai morrer. Esse é o destino humano. A gente morre de hipertensão, a gente morre de diabetes, a gente morre de câncer, a gente morre de hemorragia e de tantas coisas, mas de coronavírus a gente não morre. Não morre porque Deus não quis. Esse vírus não é um vírus letal e não era necessário todo esse alarde. Se o vírus tivesse uma patogenicidade importante, se ele produzisse uma pneumonia fatal, se ele produzisse alguma coisa importante, nós, eu principalmente como patologista, seria o primeiro a dizer num blog que vai correr o nosso país, se Deus quiser. Essa é a mensagem importante. Mas calma, muita calma. Aquilo que está sendo veiculado na imprensa, no mundo inteiro, não condiz com a verdadeira situação e patogenicidade desse vírus. Repito que esse vírus não é letal, não matou ninguém e nem matará, porque não está na biologia dele matar. E vou fazer uma recordação, há 2 anos atrás, eu lembro-me que cheguei a dar 60 entrevistas para rádios e televisões sobre um outro vírus, chamado Zika vírus, e que ele causava microcefalia. E eu pergunto para vocês, hoje em dia, vocês têm ouvido falar do Zika vírus ou de microcefalia? Pois é, como do primeiro blog, vou terminar dizendo o seguinte, vou dar com pensamento patológico, de patologista, vou dar 3 meses no máximo e ninguém vai estar falando de coronavírus em qualquer lugar do mundo, nem mesmo na China. Anotem aí, não vai demorar mais do que 3 meses e ninguém mais vai falar de coronavírus e todo mundo vai perceber que tudo isso foi uma armação, talvez dos próprios chineses. Não conheço a China, mas alguma coisa aconteceu para os chineses ficaram tão alardeados e o governo se envolveu de uma maneira que eu não tenho a menor ideia de qual foi, mas o que interessa é transmitir à população brasileira que não precisa de alarde e não precisa de tanto tumulto por causa de um vírus que praticamente não faz mal a ninguém. Muito obrigado. Espero que esse vídeo do Dr. Benny ele tenha esclarecido bastante para você aí a questão do coronavírus. Então você não tem que ficar com pavor. Ele é mais um vírus como tantos outros e que tem sido propagado de maneira aí muito equivocada pela imprensa, por essa mídia hoje, infelizmente, a gente pode ter que falar prostituída, que passa informações aí errôneas para a gente no dia a dia e que gera todo esse pânico, todo esse pavor.
Por conta disso, você não vai tomar suas medidas de segurança? Claro que você vai tomar suas medidas de segurança. Você ter o cuidado de consumir alimentos adequados, tomar própolis, tomar água com limão. O limão tem tantas pesquisas corroborando a atividade da água com limão no aumento do sistema imunológico, a reposição de zinco. O zinco é um mineral que eleva muito a atividade imunológica do organismo, que também ativa o sistema imunológico do organismo, assim como a própolis. Então, o bom alimento, ele confere uma boa saúde. A gente é o que a gente come, a gente é o que a gente bebe. Então, se eu tomo na mão um alimento igual a própolis, se eu tomo na mão um alimento igual o limão, se eu tomo na mão um alimento igual o zinco, isso vai estar conferindo para mim um aumento da minha imunidade. Quer dizer que vai conferir uma proteção total contra o coronavírus? Não, às vezes você vai tomar tudo isso e vai contrair o coronavírus. Isso quer dizer que é o fim do mundo? Não, é só ver aqui o vídeo que a gente acabou de assistir do Dr. Benny. O importante é a gente ter medidas de prevenção. E uma das prevenções é o alimento. Então, tomar própolis, tomar o limão, tomar o zinco. Isso aí a gente recomenda. Não é para o corona, é para o reforço do seu organismo. Não estou falando aqui de você se proteger contra o corona. É se proteger contra infecções de garganta diversas causadas por bactérias. Você proteger por infecções viróticas diversas causadas por vírus. Proteger contra infecções diversas causadas por fungos. Então, você consumir os alimentos adequados vão conferir uma proteção boa ao seu organismo contra doenças de maneira em geral. A sua mente não pode estar na doença. A sua mente, ela tem que estar num corpo são. Mente sã, corpo são. Como é que está a sua mente? Como é que está o seu pensamento? Aonde que a tua mente chega quando você vê tantas informações de pavor sendo estimuladas pela mídia tradicional? Aonde que o teu pensamento chega? Em um pensamento negativista ou em um pensamento positivista? Em um pensamento racional, de absorver as informações da forma como elas são. Eu vou apresentar agora um outro vídeo em seguida, falando exatamente de um canal rural, falando sobre a questão do coronavírus na China, questões políticas relacionadas a isso. Assiste o vídeo aí que logo em seguida a gente vai voltar aqui novamente. Não desliga não, porque a gente vai falar aqui sobre gel 70%, o álcool em gel. A gente vai produzir o álcool em gel aqui para poder ensinar vocês como que faz. Contagiosa pode gerar a um país com 1,5 bilhão de habitantes, como a China, onde um espirro contamina quem está do lado. Mas essa super exposição na mídia, esse circo todo que estamos vendo acontecer por aí, continua atravessado na nossa garganta. Não é a primeira vez que uma coincidência considerada trágica pela mídia é usada para manipular a população e desviar a atenção de algo que de fato está incomodando as autoridades de um país. Já vimos essa história antes. Desde a virada do ano, a gente vem alertando para que você analisasse com cautela o ocorrido em 2019 e aprendesse a lição, pois não demoraria muito para a China vir com nova jogada para derrubar os preços dos alimentos no mundo, aos moldes do que fez com a peste suína. Agora, se o coronavírus é somente isso, uma simples jogada de mestre, impossível afirmar. Mas o que a Rural Business tem certeza é que num mundo de cobras criadas, nada é por acaso. Surtos de gripe devem acontecer todos os dias na China. E por que, de tempos em tempos, isso toma proporções gigantescas? Já parou para pensar nisso? Para Tânia Tosi, analista-chefe e estrategista aqui da Rural Business, responsável por esta e por todas as análises de grãos que diariamente são apresentadas em nossas plataformas de informação, o que o governo chinês está fazendo é, mais uma vez, usar de uma doença para manobrar a população de acordo com seus interesses. E o mundo financeiro está se aproveitando de maneira ágil da oportunidade para fazer dinheiro, jogando álcool numa fogueira que já está em chamas. Na visão da estrategista, o dia que surgir uma doença que realmente tenha risco gigantesco à população, ela não será colocada na prateleira como estão fazendo com o coronavírus. Será escondida às sete chaves pelo maior tempo possível, até que os donos do poder encontrem uma fórmula para anular os seus efeitos. Por isso, é preciso ficar em alerta máximo. A história nos mostra que todas as vezes que uma situação semelhante aconteceu na China, o país vivia uma crise no abastecimento de alimento, exatamente como está acontecendo agora. E em nenhuma delas o crescimento econômico foi afetado.
Talvez você não saiba, mas a China vem tentando, de todas as formas, controlar a inflação, depois que ela disparou junto com os preços das carnes e do óleo de soja, que enfrentam escassez histórica. E os efeitos de um aumento súbito de demanda seriam desastrosos para o governo, que já enfrenta sérios problemas de administração. E aí a Rural Business pede mais uma vez que você jogue a inocência fora. Pense e responda. Não acha coincidência demais tudo o que vem acontecendo na China nos últimos tempos? Quando briga com os Estados Unidos e isola um dos seus maiores e únicos fornecedores de soja, eis que surge a peste suína para matar parte do rebanho e reduzir o consumo de farelo. Quando tenta controlar a inflação, eis que surge um surto de uma gripe terrível a ponto de forçar o governo a suspender as comemorações do Ano Novo Lunar e pedir que a população fique em casa, exatamente numa época do ano em que o consumo de comida mais cresce no país. Ora, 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 não acha coincidência demais? Para os especialistas da Rural Business, impossível provar qualquer coisa a esse respeito. Mas não podemos deixar que você seja iludido por conversa fiada. E antes de qualquer reflexão, lembre-se, tem gente enchendo o bolso de dinheiro, não só com a queda nos preços das commodities e companhias, mas também com as oportunidades de compra que essas baixas vão gerar. Para você ter uma ideia, com apenas duas ondas especulativas, a primeira com a morte do líder iraniano e a segunda agora com o coronavírus, o petróleo perdeu 20% do valor. Que mero mortal consegue ganhar isso num espaço tão curto de tempo? Nenhum. Só se faz isso com especulação. E é por essas e outras que você precisa definir de que lado você está. Estão trabalhando duro para fazer você acreditar que essa nova doença vai jogar uma âncora no crescimento econômico da China e que isso vai reduzir o consumo e a importação de alimentos pelo país. Muito bem, a equipe de grãos aqui da Rural Business foi atrás da história para saber se isso de fato acontece em momentos de crise como esse. Ou, como nos sugere a situação, é muito mais uma previsão especulativa para defender interesses do que uma projeção real e digna de ser levada em consideração, já que parece conversa de botequim. Todo mundo dá palpite, mas ninguém mostra nada que comprove os fatos. Pessoal, uma vez que a gente estabeleceu, então, que a gente viu aí esses dois vídeos, o nosso próximo passo, além da questão dos alimentos que a gente já falou, alimentar bem, comer bem, ter uma boa nutrição para ter uma boa saúde, mente sã, corpo são, você já está criando ali um bloqueio para qualquer tipo de micro-organismo. Qualquer tipo de micro-organismo. O próximo passo é o cuidado que a gente tem que ter o quê? O cuidado que a gente tem que ter com as mãos. A gente tem aqui o álcool em gel. A gente vendo aqui o álcool em gel, que está aqui numa bomboninha, a gente pegou aqui uma gota dele, ó. A gente pegou aqui uma gota dele para poder ter o álcool. Deixa eu abrir aqui a bombinha para sair. A gente pegou aqui uma gotinha dele, a gente espalhou aqui nas mãos, né? Nas mãos aqui, nos braços, tudo bacaninha, você já está gerando ali um processo de quê? Um processo de eliminação do micro-organismo que está entrando em contato com esse álcool, né? Então, o álcool em gel a 70%, ele é essencial para você ter uma proteção adequada, né? Então, fazer isso aqui todos os dias, melhor ainda. A gente aqui faz o álcool em gel, né? Inclusive no curso de manipulação e cosmetologia que a gente aplica aqui na Companhia da Abelha, a gente ensina como que faz o álcool em gel, né? Só que a gente ensina a fabricar o álcool em gel acrescentando ainda um produtinho a mais nele. A gente acrescenta a própolis no álcool em gel. Como a própolis tem uma atividade antimicrobiana muito poderosa, então a gente produz o álcool em gel 70% e ainda acrescenta uma quantidade pequenininha de própolis. Tá até aqui a dose que a gente vai utilizar aqui na produção do produto, para poder produzir o álcool em gel com própolis na proporção dos 70%, tá bom? A gente vai fazer isso aqui agora, nós vamos mostrar para vocês como que ocorre a produção. Vou colocar aqui uma touca, aqui, uma luvinha, para poder a gente entrar no processo de produção desse produto. Então, meus amigos, para a gente poder entrar no processo de produção do álcool em gel com própolis, né? Do álcool em gel e do álcool em gel com própolis. Você vai colocar própolis se você quiser. O objetivo aqui mostrar para vocês é a produção do álcool em gel.
É algo que a gente ensina só no curso, mas até a título de utilidade pública, a gente está aqui mostrando para vocês como produzir álcool em gel. Está faltando álcool em gel no país todo. E você tem meios de repente, produzir esse álcool em gel e estabelecer ali uma proteção efetiva maior para você, para sua família, né? No sentido de não trazer o risco aí de contrair essas infecções de maneira geral. Isso aqui não estamos falando que é só para corona, não. É para qualquer micro-organismo, tá bom? A primeira coisa que vocês vão lançar a mão é adquirir a compra de um litro de álcool a 70%, álcool líquido, tá? Isso aí vocês compram nas farmácias diversas. Esse aqui, por exemplo, eu comprei em supermercado. Ele custou R$ 6,50 um litro, tá? Comprei aqui mesmo, no Parque Ateneu, aqui em Goiânia, supermercado vizinho aqui, a Companhia da Abelha. Comprei aqui um litro do álcool a 70%. O outro produto que a gente precisa ter em mãos, que vocês vão comprar em casas de produtos químicos, é o Carbopol. O Carbopol, ele é o produto que vai fazer a reação química para começar a transformar o álcool 70 no gel, tá? A gente usa uma quantidade pequenininha dele, nós vamos falar aqui das quantidades todas e vamos estar mostrando para vocês. O próximo produto que a gente precisa, que é o que conclui a reação química de transformação do álcool em gel, é o AMP95, também chamado quimicamente de trietanolamina diluída, tá? Vocês compram normalmente os frasquinhos dele aí de 100 ml. A gente usa um pouquinho dele e transforma o produto em gel. Você tem aqui uma cuia com álcool, eu já até coloquei aqui uma quantidade de álcool 70, que está aqui dentro da cuia, eu coloquei uma quantidade de 600 ml, tá? Tem 600 ml aqui de álcool 70% para a gente trabalhar. A própolis devida, que a gente vai estar misturando nesse produto para poder estabelecer o trabalho. Então a gente tem aqui a própolis, a gente tem aqui o Carbopol e a gente tem aqui o AMP95, que é a trietanolamina diluída. Nessa porção de álcool 70, a gente vai fazer o quê? Nós vamos pegar a própolis, tá? E virar a própolis no álcool. Eu peguei aqui 600 ml de álcool e peguei aqui uma quantidade em torno aqui de 3 a 4 ml de extrato de própolis. Eu vou virar agora esse extrato de própolis aqui no álcool, ok? Virei aqui o extrato de própolis no álcool. Eu vou lançar a mão aqui agora de uma espátula pão duro, que é a espátula de confeiteiro, e a gente vai aqui, ó, mexer o produto, olha só. Ele adquire uma tonalidade aqui, né? Amarelada, né? Ele adquire aqui uma tonalidade amarelada. Então a gente chegou aqui, ó, tá aqui o produto, já o álcool com a própolis. O nosso próximo passo agora é fazer o quê? O nosso próximo passo é a gente medir o Carbopol que a gente vai trabalhar nesse produto. Para isso, a gente vai lançar a mão de uma balancinha aqui, ó. Uma balancinha que mede 1 grama, ok? E a gente vai medir aqui, deixa eu colocar aqui o óculos aqui, que senão não enxerga nada. Nós vamos aqui medir uma quantidade aqui de 5 gramas de Carbopol. Ele é um pó bem fininho, nós vamos abrir ele aqui e mostrar para vocês. Eu já coloquei ali a balança na medição dos 5 gramas, ok? E a gente vai iniciar aqui o trabalho de transferir esse Carbopol para dentro da balança. Então nós vamos medir aqui, ó, 5 gramas do Carbopol, ok? Vamos pegar aqui, vamos colocando aqui na balança. Na hora que a balança ela atingir o nível aqui do peso, ela já vai ter atingido os 5 gramas que eu necessito. Mais um pouquinho. A balança tem que ficar nivelada. Uma vez que a balança ficou nivelada, já atingiu aqui para mim os 5 gramas. Medi aqui os 5 gramas do Carbopol. Muito fácil, muito simples essa medição. Agora, o que que eu vou fazer? O que que eu vou estabelecer? O que eu vou estabelecer é pegar esse Carbopol e eu vou polvilhar esse Carbopol por cima aqui do álcool com a própolis. Se você não tiver a própolis, como eu falei, não tem problema. Pega o álcool 70, só despeja o álcool 70, depois pega o Carbopol e você vai fazer isso aqui. Ó. Você vai polvilhar ele por cima aqui. Ó, se tiver alguma pedrinha, você quebra aqui com os dedos, com a luva, né? E você vai começar a polvilhar esse Carbopol por cima aqui do líquido, ó. E vai ficar sobrenadando o líquido,
para dar tempo de fazer o quê? Dele reagir o carbopol com o álcool. Ok? Então aqui dá para vocês verem aqui, ó, todo esse polvilhamento, como que acontece aqui em cima do álcool, ok? Uma vez que eu coloquei aqui o carbopol por cima do álcool, o próximo passo meu é deixar essa solução aqui em descanso. Ela vai ficar em descanso aqui por um período de 4 a 5 horas, tá? Quando passa essas 4 ou 5 horas, esse carbopol ele já vai ter reagido todo com o álcool. E aí ele já vai estar pronto para receber o AMP95 e se transformar no gel. Tá bom, pessoal? A gente retorna daqui a pouquinho, 4 ou 5 horas, para dar o tempo aqui da reação do produto. Meus amigos, passados aqui 3 horas da gente deixando o produto em descanso junto com o carbopol, a gente agora vai concluir a fabricação do álcool em gel 70% com a própolis. Então acompanha aí o processo agora que a gente vai entrar com a MP95 e o produto vai se transformar em gel, tá ok? Ô, gente, então aqui, olha para vocês verem como ficou o resultado do produto. O carbopol que a gente colocou no produto, ele já dissolveu todo no álcool, tá? No álcool com a própolis. A gente agora vai fazer a aplicação do AMP95, que é a trietanolamina diluída. A trietanolamina é que vai transformar esse produto no gel. Então olha bem que bacana, com o auxílio aqui de uma batedeira, aqui ó, vou acionar aqui a batedeira, aqui ó, tá aqui a batedeira. Com o auxílio aqui da batedeira, a gente vai colocar ela aqui rodando, presta atenção todo mundo. Colocou rodando, agora a gente vai despejar a trietanolamina, olha só. Já virou gel, olha só. Tá aí o gel pronto. É fração de segundos, quando você despeja a trietanolamina, o produto ele já se transforma no gel, tá? Só pegar aqui o pão duro para vocês verem o resultado dele. Olha aqui, ó. O pão duro aqui, ó. Olha que legal, ó. E ele já tá ralinho no ponto de ir para bomboninha, tá bom? A gente vai virar ele na bomboninha agora, tá? Pessoal, para a gente envasar agora o gel 70% com álcool de cereais, o álcool 70 em gel, a gente vai se valer aqui de um saquinho plástico, tá bom? Então nós vamos despejar aqui esse produto dentro do saquinho plástico, vai acompanhando aí para vocês verem como que é o processo. Olha aqui, ó, a gente vai virar aqui o álcool em gel a 70%, o álcool 70 em gel, nós vamos despejar ele aqui no saquinho. Vocês podem estar notando, pessoal, como que é um negócio fácil de fazer, que qualquer um pode fazer em casa. Você não precisa ficar nesse sofrimento de não estar encontrando aí o álcool em gel no mercado, né? Você tem que correr atrás de conseguir o carbopol e a partir do carbopol e do álcool 70 que você encontrar no mercado, você preparar o álcool em gel a 70% em casa e proteger a sua família. Como eu falei, é proteger a sua família do coronavírus? Não! É você proteger a sua família das doenças diversas causadas por micro-organismos. Isso é o principal que você deve ter em mente. A gente pega aqui então, ó, pessoal, esse saquinho aqui, ok? E a gente vai agora dobrar aqui esse saquinho e fechar a boca desse saquinho, tá bom? Com o auxílio agora de uma tesoura ou uma faquinha, a gente vai vir aqui, ó, e a gente vai dar um piquezinho aqui, ó, na ponta aqui do saquinho, tá? E aí a gente vai tomar mão da bombona e a gente vai encher essa bombona com o produto. Olha aqui, ó, olha que legal. Já viram aquela turma que trabalha com confeitaria, que faz bolo? Eles fazem da mesma forma aqui, ó. A gente está aqui despejando o álcool 70% em forma de gel.
Tá aqui, ainda sobrou um bocado aqui, ó, que dá pra gente colocar no outro saquinho. Vou deixar ele aqui de lado, que nós vamos fazer o aproveitamento depois. Eu lanço mão agora da bombinha, tá? E vou fechar aqui o frasco, olha aqui que legal, ó. Fechei aqui o frasco e tá pronto o nosso álcool 70% em gel acrescido de própolis. Então a gente tem aqui um produto que tem uma atividade biológica muito poderosa contra o micro-organismo, advindo do álcool 70%, potencializado pela presença da própolis. Pesquisas, como eu apresentei para vocês na primeira parte aqui do nosso vídeo, pesquisas não faltam para referendar. Então, cheguei aqui agora, está aqui o produto, ó. Vamos aqui pegar o ponto que a bomboninha abre. Vamos bater aqui até sair a primeira gota. Saiu a primeira gotinha. Venho aqui agora, ó. Ó que beleza, ó. Tranquilo. Maravilha. Espalhei aqui. Fiz a aplicação do meu álcool 70, acrescido da própolis, e tá tudo maravilha. Se você quiser ainda pegar durante a aplicação aqui da própolis e depois você quiser colocar algum perfume, alguma essência, você pode colocar uma essência de lavanda, uma essência de camomila, que a gente compra também aí nas casas de produtos químicos. E dessa forma você dá um aroma agradável ao produto. Você fazendo isso, você pode colocar um no banheiro, outro na cozinha, outro na sala. No seu serviço, você tem uma bomboninha dessa em cima da sua mesa, né? Você atendeu uma pessoa, tudo mais e tal, deu um aperto de mão, a pessoa foi embora, você já chega aqui, ó, pega uma gotinha aqui do álcool, já passa na mão, para você estar protegido e tá tudo maravilha. Protegido contra as gripes diversas do grupo influenza, protegido contra bactérias, protegido contra leveduras, protegido contra micro-organismos diversos. O que a gente não pode, meus amigos, até finalizando a apresentação desse nosso vídeo, vou deixar na frente aqui para vocês verem, esse aqui, o outro que foi feito ontem, que saiu bem mais clarinho, o que a gente não pode cair nunca, pessoal, é no apavoramento. Só para vocês terem uma ideia, além do vídeo que eu apresentei para vocês, do Dr. Ben Schmidt, e também o vídeo do Canal Rural falando sobre a situação da China, alguns dados para você estar atento. No ano passado, no mundo inteiro, mais de 650 mil pessoas morreram de gripes diversas. Só apenas no ano passado. Isso é a média, inclusive, do que morre todos os anos de pessoas com gripe. Dessas 650 mil pessoas que morreram por gripe no ano passado, 1.109 pessoas morreram de gripe no Brasil, no ano passado, de gripes diversas, ok? Ou seja, as pessoas não começaram a morrer de gripe agora. Isso é algo que todo ano acontece. Quando chega o período do inverno, as gripes elas acometem as pessoas e as pessoas morrem, a grande maioria delas, da mesma faixa de idade do coronavírus, acima de 70, 80 anos, aonde a baixa de imunidade já naturalmente acontece. Só para vocês terem uma ideia, dessas 1.109 que morreram no ano passado de gripes diversas, né? 796 morreram de H1N1. O índice epidemiológico da H1N1, ele é quase 70% superior ao do atual coronavírus. Então a gente está muito mais exposto à presença do H1N1 no ambiente do que o próprio coronavírus. No mundo inteiro, desde a descoberta do coronavírus em outubro do ano passado lá na China, 5 mil pessoas morreram no mundo de coronavírus. Esses dados atualizados até ontem, 13 de março de 2020. Então, de outubro do ano passado até ontem, em torno de 5 mil pessoas morreram de coronavírus. Muita gente? Muita gente. Mas nesse mesmo período, nesses últimos 6 meses, pelo menos 320 mil pessoas morreram de outros tipos de gripe, de outras complicações virais, vindo de outros grupos de vírus, no caso, o influenza, que acomete a maior parte da população do planeta. Então, é como o Dr. Ben Schmidt te colocou no vídeo dele. Qual o motivo desse pavor todo? É algo que a gente tem que realmente pensar, porque falo para vocês, meus amigos, tem alguém ganhando muito dinheiro com essa doença.
Tem alguém ganhando muito dinheiro com essa doença e a gente precisa realmente estar atento e estar com um senso crítico muito apurado diante de tudo que está acontecendo. O país, o mundo, não pode parar por conta de uma doença que está se apresentando igual às outras e com um índice de infestação e de letalidade muito parecido com as outras, até menor no caso, por exemplo, comparado ao H1N1. O que fica desse vídeo, além desse alerta que eu quero deixar para vocês como uma interrogação para que vocês pensem em casa, é que fique a ideia do quê? Do uso do álcool 70% em gel, do uso da própolis, do uso da água com limão e da reposição de zinco. Porque isso vai favorecer muito, né? Isso não vai livrar de um eventual problema gripal com o corona. De repente você vai ter todos esses cuidados e vai contrair o coronavírus. Se você contrair o coronavírus, é você tomar as precauções após você ser acometido pelo vírus, normal, igual você tomaria igual qualquer outro vírus. Alimentar adequadamente, não consumir bebida gelada, permanecer ali em repouso. Eles estão passando a ideia do isolamento, é mais a ideia do repouso, você descansar até o corpo responder satisfatoriamente ao vírus. Se você tiver com complicações mais graves, falta de ar, febre, né, dificuldade respiratória, você procurar inicialmente o Ministério da Saúde através do telefone que eu vou deixar descrito aqui abaixo. Porque todo o contato inicialmente é com o Ministério da Saúde. E ele que vai dar as indicações de qual posto de saúde procurar, de qual unidade de saúde procurar, para ser bem atendido e não sofrer com essa doença. Não há motivo de apavoramento mesmo. E o que a gente espera com esse vídeo é principalmente que você, apicultor que está acompanhando no nosso canal, possa bem orientar o seu consumidor que vai te procurar para comprar própolis, que vai te procurar para comer mel, para que você possa dar uma orientação correta a ele do uso dos produtos das abelhas. Viram como é que é fácil fazer o gel? Procura aí o Carbopol, procura o AMP95, e se você não tiver conseguindo gel na sua casa, o gel de álcool 70, você pode produzir o álcool 70 aí na sua casa e proteger a sua família, os seus amigos, os seus vizinhos, a partir do álcool em gel que você fizer. Tá bom, meus amigos? Qualquer coisa que vocês precisarem de informações, de dúvidas, perguntas que vocês quiserem deixar, até mesmo o não concordar com esse vídeo, vocês fiquem muito à vontade para poder tecer os seus comentários aqui abaixo desse vídeo, que o mais importante é a gente estar debatendo de forma muito clara, de forma muito transparente, sem emoção no assunto, trazendo a coisa de uma forma de muita razão, para que a gente possa enfrentar esse momento de muito pânico no meio da população, que é desnecessário, como eu bem falei. Seguindo até a fala do Dr. Beni, que é lá da Escola de Medicina lá de São Paulo, eu também aposto que em 3-4 meses não tem ninguém mais falando de coronavírus, porque ele é um vírus como qualquer outro vírus, dando as manifestações epidemiológicas dele, como qualquer outra doença que a gente já está acostumado, relacionado aí às gripes e viroses diversas. Tá bom, pessoal? Um fraterno abraço a todos, vamos nos falando e até breve!